Eu cresci também ouvindo muita gente da minha família falando de Jesus, né? E há 17 anos atrás eu tive esse privilégio de aceitar a Jesus. Mas eu me lembro que a minha tia Jurema, a primeira evangélica da minha família, eu pequenininho já ouvi ela cantando assim, ó. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou. Quem vai? Para Canaã. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou. Caminhando eu vou. Se você não vai, não me pede a mim. Se você não vai, não me pede a mim. Quem vai canta? Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Seu irmão. Eita. Lá não entra não. Xingando palavrão. Meu Deus.